sinto o público deste lugar. Aonde o vento faz quadrado, viemos das asas do destino e do diabo, para suas botas encontrar. Eu que achei que o último vilarejo era parado demais. A primeira febre assim, que eu tive do deserto foi a leitura de um romance mexicano chamado Santa Maria do Circo, do Davi Toscana. Quando eu li esse livro, eu vi ali um tema que me interessava muito, que era a criação de identidade, a maneira possível de se forjar identidades e como é possível historicizar uma nação através de uma pequena trupe, no caso do livro, uma trupe de circo. Então eu fiquei com essa febre, com esses demônios, e eu resolvi fazer um filme para expurgá-los. Um filme, não uma peça de teatro, porque uma peça seria símbolo sobre símbolo. Então eu tinha certeza que eu precisava do realismo geográfico para colocar uma alegoria. Então eu fui para o sertão brasileiro, que é o nosso complexo simbólico mais renitente, para encenar uma fábula sobre a criação do Brasil. Essa é um pouco a história primeira da criação do deserto. Quando eu comecei a escrever o roteiro, vários nomes de atores já me vieram vindo à mente, especialmente o Lima Duarte, que é meu ator favorito, a Cida Moreira, que é uma grande atriz que eu acompanho há muito tempo, uma grande pianista, a nossa dama indigna, a maior intérprete de Brecht, Kurt Weill do Brasil, a Magali Biff, que é uma grande companheira minha de teatro, fiz muitas peças com ela e ela está estreando no cinema brasileiro com o deserto. E aí quando eu pensava nesse elenco, eu queria que ele representasse em micro escala o Brasil. Então eu fui buscar atores de diferentes regiões. Tem atores paraibanos, paulistas, cariocas, mineiros, curitibanos. E eu pedi para que eles mantivessem seus sotaques, até forçassem um pouco seus sotaques, para que a gente tivesse também uma paisagem sonora representativa do país. É aquela velha história que a história de um grupo é sempre a história do mundo. Então essa é um pouco a minha inspiração. Eu queria que esse grupo já representasse o Brasil de saída. E que eles fossem liderados por um herói do cinema brasileiro, que é o Lima Duarte, que é o meu ator favorito, como eu já disse. Quando eu comecei a escrever o roteiro, eu falei para ele: Lima, eu estou escrevendo um papel para você. Quero que você leia logo, mesmo no primeiro tratamento, porque se você não for fazer, eu vou ter que mudar esse personagem, porque ele é feito para você. Eu escuto a sua voz de trovão, de Netuno, lendo essas palavras. Então, é para você. E ele falou: eu vou fazer. E eu fiquei muito feliz e segui então com essa história. O Lima chega no set do meu primeiro filme para fazer o seu 50º filme. Então ele liga o deserto a uma tradição riquíssima da cinematografia brasileira e promove esse encontro do deserto com tudo que a gente já viu. Chega de fazer espetáculo dos abutres! Mas você é um artista ou o quê? Um milagre! Vamos ver o que tem dentro das casas? E a gente ficou, eu fiquei com o elenco lá no Sertão da Paraíba, eu fiquei 6 semanas lá, a gente filmou 24 dias. E o elenco virou uma trupe mesmo, a gente ficou muito próximo, o cinema tem essa característica, especialmente cinema de locação, né? De formar famílias. A equipe, o elenco ficou muito unida, especialmente em condições adversas, muito calor, tempestade de areia, invasão de insetos, toda aquela grande aventura que é filmar em locação, especialmente no Sertão da Paraíba. Então isso formou uma família, uma trupe mesmo. E a gente foi decupando esses personagens juntos no set. Esse é o privilégio de você ter um elenco que permanece com você durante todo o processo de filmagem. Você pode mudar a sua visão de cada personagem em função da locação, porque uma locação rica como essa, como o Sertão da Paraíba, ela te inspira muito, ela acrescenta muito para a formação dos personagens. E aí também a facilidade é o seu roteirista do próprio filme. Então a gente foi reescrevendo esse filme ao longo dos dias de filmagem. O filme está 1 ano e meio correndo pelo Brasil. A gente já fez diversos festivais internacionais, e agora finalmente ele chega ao encontro com o público. Isso é um alívio, porque o filme é, de uma maneira, uma vitória sobre o tempo, mas é também um recorte sobre um tempo específico, um recorte sobre esses artistas que fizeram essa obra. Então, esse filme já não nos pertence mais há muito tempo. Ele já pertence ao público. Ele vem encontrando o público ao longo desse 1 ano e meio e agora continua essa trajetória de encontro a quem ele, para quem ele foi feito,
de verdade. Ainda é uma grande experiência coletiva, ainda é um prazer poder ver o filme numa sala de cinema, numa tela grande, lotada. E eu espero que essa experiência coletiva reflita também o Brasil para os espectadores. Ninguém vai entrar na casa de ninguém. Nós viemos fazer um espetáculo, porque nós somos artistas, nós não somos salteadores. Eu fui convidado para fazer uma leitura pelo Guilherme, fizemos a leitura no Rio de Janeiro e logo depois veio o convite para integrar o elenco de Deserto. Para mim é um presente, é uma gratidão e vou ser sempre grato ao Guilherme e ao Rui Poças, que é o nosso diretor de fotografia, primeiro filme do Rui aqui no Brasil. Então foi um processo muito longo, muito doloroso no sentido de entrega total de personagem, mas foi muito bacana de estar num projeto com atores fantásticos como Lima, como a Cida, o Claudinho Castro e Everaldo, Fernando, Pietra. É um processo muito, muito gostoso. A gente costuma dizer que foi um filme de ator feito por atores, para atores e para o público em geral. O filme se passa em 1900 e o personagem do Hércules, ele é um personagem, ele é um homem forte do filme, porém todos os personagens já estão numa fase de decomposição, inclusive o Hércules. E para mim, como ator, foi muito desafiador fazer esse personagem, porque eu precisei parar de fazer qualquer exercício físico durante 6 meses. O Guilherme queria que eu tivesse com o corpo desleixado, porque ele estava numa fase de decomposição. E para o ator, você conseguir se libertar, o começo foi muito doloroso. Depois você percebe que você pode comer o que você quer e aí você agradece. Mas no início foi bem doloroso. E o filme, dentro do filme, o Hércules, ele acaba se tornando um outro personagem. Os nossos personagens se tornam outros personagens no filme. E o meu é uma coisa muito... foi muito intrigante poder fazer, entendeu? Foi muito diferente e desafiador também. Poder estar estreando o Deserto no Brasil de hoje, que a gente vive, é um presente, porque o filme foi feito há 3 anos atrás e ele é muito mais atual do que nunca, pelo que os personagens passam, do que os personagens enfrentam. E eu tive a honra de representar o filme em alguns festivais, 2 festivais em Los Angeles, e onde num deles eu tinha metade do público brasileiro e metade do público americano, e no outro totalmente americano. E ver o estrangeiro falar bem do nosso filme, ter o respeito pelos atores, pelo nosso trabalho, foi muito bom. O filme teve em vários festivais do Brasil, Festival de Brasília, mostra aqui em São Paulo, e agora poder entrar em grande circuito, eu acho muito legal, porque as pessoas vão ver um filme de arte, mas um filme com história, um filme, como diz, as pessoas dizem, né, um filme para atores, um filme de atores. Então é uma honra, é um presente muito grande. Os papéis vão escolher os atores dessa vez. Vamos comer os abutres antes que eles comam a gente. Um faroeste de palhaços. Os papéis foram mal distribuídos. É duro, mas é preciso aceitar. Quase de volta um cabaré.